Atenção! Vocês já podem assistir o novo filme do Luccas Neto e o Plano dos Vilões hoje, no NetNow e em todas as plataformas digitais. Gi, eu vou troslar você! Acho que eu fiz uma besteirinha. Luccas, você vai se ver comigo. Fui. Raíssa pra pizza. Perdeu e virou salsicha. Ai, eu tinha que tirar uma foto. Raíssa, cadê o seu celular, hein? Mas, o que é isso aqui, hein? Gi, sai